Com faixas, moradores do setor Ponta Caiana, em Trindade, fazem um pedido. Queremos a lombada! Queremos a lombada! Queremos a lombada! Apesar da placa de velocidade máxima de 80 km por hora, os motoristas que utilizam a GO060 passam pisando fundo no acelerador nesse trecho, bem na entrada do setor. E isso é um risco de acidente para quem acessa a região. Tem mais de 20 anos que eu moro aqui, eu já vi acidente gravíssimo aqui, direto, é constante, tem acidente nesse cruzamento aqui. Nós estamos precisando de uma lombada eletrônica, né, para melhorar para todo mundo, né? Segundo os moradores, é pelo menos uma batida por semana. Nesse, o carro capotou depois de ter sido atingido por outro veículo. O motorista tentava acessar a pista no sentido Trindade-Goiânia. E a alta velocidade ainda é combinada com a imprudência. Quem está aqui do setor não pode acessar por aqui, porque é imprudência. Acessa aqui, já aconteceu vários acidentes fatais, porque não dá tempo dele acessar o retorno. E acabando aí tendo acidente. Basta alguns minutos no local para flagrar inúmeros cruzamentos irregulares. A Isabela precisa levar os filhos pequenos para a escola e é um sufoco para ir e para voltar. Duas vezes no dia eu tenho que levar meu filho para a Trindade, porque ele estuda lá, né? E é muito difícil o acesso, tanto para entrar na rodovia, quanto para entrar aqui no setor Ponta Caiana, nesse retorno. Porque, ainda mais horário de pico, porque é muito cheia a rodovia e muitas pessoas não respeitam, entendeu? Então, é uma dificuldade muito grande. Nesse outro acesso aqui ao bairro, os moradores encontram mais um problema, que é a dificuldade de acesso ao outro lado da rodovia. Vou aproveitar, inclusive, a brecha que está tendo aqui, passar um pouquinho correndo, que é assim que os pedestres precisam passar, porque não tem qualquer tipo de facilidade aqui, uma faixa de pedestre, e eles precisam fazer isso todos os dias para acessar aquele ponto de ônibus ali, ó, do outro lado, para quem quer acessar Goiânia, para quem segue sentido Goiânia. A gente também vai tentar atravessar esse outro lado aqui da pista, sentido Trindade-Goiânia, ó. Vamos ficar um pouco mais para trás, os carros aqui passam em alta velocidade, a velocidade máxima é de 80 km por hora, mas a gente bem vê que eles passam com a velocidade bem acima disso. A gente precisa esperar uma brechinha. Não tem qualquer recurso aqui para esse pedestre conseguir passar. Ele precisa realmente encontrar uma brecha entre os carros para conseguir acessar o ponto de ônibus. Ó, vou tentar ir agora enquanto essas motocicletas passam. Correndo também. Correndo e correndo perigo. É assim que os pedestres precisam se virar para conseguir chegar até o ponto de ônibus. Na parte de cima aqui nós precisamos de uma passarela. Por quê? Tem muitos jovens que não estudam aqui, estudam em Trindade. Tem que atravessar para o outro lado para pegar o ponto de ônibus, o ônibus. E nele atravessar já aconteceu atropelamentos. Então nós precisamos de uma passarela. E esse problema aqui já tem anos que nós vem reivindicando, pedindo aí para as autoridades, sem resposta. Então eu peço aí, olha para o Ponta Caiana, olha para nós. Nós estamos precisando de atenção. Uma mulher morreu atropelada no mês passado, enquanto tentava atravessar a rodovia. Os moradores pedem urgência em alguma solução para o local. Eles querem esperar que alguém morra para a gente tirar foto e registrar para poder mandar? Né? Isso não existe. Né? A minha família corre risco de vida, né? Para poder, um morre para mim poder ganhar uma lombada eletrônica, uma passarela, isso não existe. Nós vamos aqui pedindo, nós vamos fazer uma manifestação pacífica, senão, enquanto não resolver, nós vamos vir aqui e continuar fazendo essa manifestação.